rapaziada, tudo beleza com vocês? Aqui é o piloto Jorge Garcia, começando mais um vídeo do canal. Até que o piloto Jorge Garcia vai andar com... Vai andar com 350Z, é? Mas você disse que bateu, pega mesmo? Não, isso aqui é o seguinte, isso aqui bateu, pegou. Ah, pra quem me conhece sabe que... Não faz isso, mano. Você já tá mais de uma semana parado, mano. Todos os meus carros é assim, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui tá sem bateria. Ô, seu cabeçudo. Se não deu. Olha aí, ó. Já tá fazendo graça. O que ele tá fazendo aí, o animalzinho? Gelatinha. É, o menino maluquinho. Vamos lá, eu vou filmar você. Vai filmar eu? Mano, eu duvido. Olha lá, tô mexendo no carburador do Omegão também, ó. Logo o Omegão tá acelerando nas pistas. Aí sim. É bravo. Ó. Ô, Jorge, esse Omega não serve pra drift? Ah, não é pra drift, né? Mas não serve? Mas dá pra fazer. Ele é traseira, né, Jorge? É. Então vai ser, você pega mesmo. Porra, o ledzinho aqui, ó. Não tinha visto, não. Da hora, né? Ó, o freio. Olha lá, traz assim também, ó. Se botar as rodas do Omega no Jetta, traseira, deu o Jetta. Então vai, se pega mesmo, vai. Também? Não. Não? Ah, não. Ô, vem cá, mostra pra galera aqui, ó. Meu volante aqui, olha só como é que liga o carro. Que isso? Sério mesmo? Caralho, louco. Bateu, pegou mesmo? Dá uma acelerada, hein? Dá uma voltinha. Vamos lá. Filma aí? Filma. Bora. Esquece do capacete, cara! Meu Deus do céu! Traz o capacete! Meu! Ô Jorge! Ô Jorge! Muda esse começo de vídeo! Eu nunca vi um piloto esquecer do capacete! Oi? Nunca vi um piloto esquecer do capacete! Ah, mas é que nós tava gravando! Eu tô zoando, tô brincando, cara! Não pode nem brincar mais! Tá lá. Pô, mas tá bonito, galera, esse carro aí, ó! É deitoso, né? Meu Deus, cara! Nossa, tá vindo os acessórios novos aí pra ele! Ah, é? Que tá comprando? Acessório não é acessório, é preparação pra ficar mais... Mais top ainda! É! Olha lá, ó! Como é que se diz pros caras que auxilia os pilotos? Isso aí é o meu spotter! O caiu! Olha lá, pega dois ângulos aí, Jag! Vamos lá, galera, vamos ver o Jorge fazer drift! Pô, de V8 você acertou agora, quero ver se com isso aí, né, Jorge? Será que eu acerto? Olha lá, com certeza, né, mano? Você tá preparado! Vamos que vamos! Bateu, pegou? É dois ângulos agora, cara? Dois ângulos. Caralho! A produção tá top, hein, Jorge? Oi, vamos ver se o editor vai... Eu irei, editor! Olha, o título do vídeo, né? Pô, editor é bom? Claro! Ah, qual que é a ideia desse vídeo? É o que tá no título? É o que tá no título. Tá, vambora. Ah, é inverte lá, não vou poder fazer drift lá, ó. Tá, não, não vai precisar fechar. Faz só essa curva aqui, tá bom? Vamos ver se vai sair um drift aqui, galera. Em breve, eu vou lançar um carro também. Vem que vou check. Já voltou, hein?
É, galera, deu pra ver que o Jorge sabe o que fazer trade. Tá aprendendo, hein, Jorge? E aí, curtiu não? Curti, mano, com certeza. Top, né? Ó. Já o volante não sai. Apertado aqui o negócio. Ah, tá difícil, hein, Jorge? Mais 10 quilos você não. Não, você não entra é, aí. Ó, aqui é, tá louco? Aqui é mais lindo. Vale, eu quero ver o Rafa, hein? Bom, agora deu pra ver, né, cara? Agora pode botar aí na transição agora o Rafa. Sim, hein? Piloto do drift. Viu? Aí, ó, viu? Eu tive que fazer esse negócio aqui, o drift, porque senão a minha introdução eu ia ter que mudar a introdução. Tá, mas qual o desafio que você vai fazer hoje no drift? Não, desafio não. O drift ou vai ser o que eu tô pensando? Parceiro no pneu, cara, aí, ó. É, deu pra esquentar, né, Jorge? É, deu. Isso aqui esquenta. Aí. Bota a mão aqui pra tu ver. Esquentou o pneu. Nossa, tá pelando. Pô, quer me colocar no barril daquele e dar uma traseirada em mim? Credo. Não? Oi, o pior é que ele ficou no pior lugar, no lugar mais perigoso, né? Na saída da curva, esse atentado. Tá, vamos fazer o... Não, eu fiquei de cara, né? Enquanto eu fui lá no lugar seguro, ele foi no lugar perigoso. Lugar perigoso. Se matar, né? Se estoura o carro ali, dá uma morrida. Tá, qual que é a ideia, Jorge? A ideia é o seguinte, eu tenho um presente pra esse animalzinho ali, ó. Mas já, logo de cara, não vai nem ter suspense. Ninguém sabe. O quê? Que presente? É que ninguém sabe, ó. O Guizinho, já sei, né? Mas né, Bugizinho, ó, é o seguinte. Ele fez aniversário e não falou nada pra ninguém. Verdade. É um animal, né? Ficou quietinho. Mano, que... eu achei legal a história dele, porque ele não comemora aniversário, é igual eu. Eu também, foda-se. Eu fiquei sabendo depois e não falou nada pra ninguém. Nem, eu também não gosto nem de falar pra galera que eu tô com anos em festa. É? Mas logo logo tá de aniversário, né? Sexta-feira, então, se prepara que você vai. Mas eu vou começar a comemorar hoje, nem com o Vortech. É? Ah, então fechou. Então é o seguinte. O que tu quer ganhar de presente? Fala pra nós. Sem. Não vamos pode ver ser se é um cara drift, humilde. Não pode ser minibug. Não pode ser essas paradas. Fala. Eu quero. Nada, ah, cara. Entendeu? Nada. O que tu quer? Escolhe? Nada. Não, tem que ter alguma coisa, cara. Como tá que não? Uma vergonhinhazinha? Não. Não, ele tá assim, ele é youtuber. Fala aí, pô. Não! Eu quero uma GoPro. Nossa, mais senhora. Uma GoPro? Mais uma? Mais uma. Por que mais uma GoPro, cara? Adivinha por quê? Porque eu quero mais uma. Qual GoPro que você quer? Hero 9? É isso, mano. Ah, tá. Se você merecer, eu vou te dar uma Hero 9. Nossa, ou você quer um iPhone, não? Eu não mereço! Eu não mereço! Nós, e eu não mereço? Nós merecemos? Puta, nossa! Ei, tu não acha, que um desse aqui não é melhor do que uma GoPro? É, pode ser um desse. Mas também somos mini haters. É, pode ser um desse. Ô, Jorge, mas ele pediu uma GoPro. Eu acho melhor que um iPhone daquele ali, não serve melhor pra ele? Um iPhone desse ali? É. Uhum. Tá, mas como é que tu vai dar? Chegou e dou o presente, já era? Não, eu vou pegar ali no carro, né? Ah, tá escondido. Fica aí então, fica aí. Escondido, vou lá mostrar pra galera aqui, ó. É, aquilo lá que você disse. Já tá datando, bem provável, né? Bem provável. Nem eu sei o que é, mas beleza. Vamos ver. Meu Deus, será? Perdeu a chave. Não fiz isso, cara. Perdeu a chave? Só achei que tá trancada. A Gabaneg. Tá, já posso mostrar assim de cara ou vai fazer um suspensezinho? Ah, já tá datando, né, cara? Já tô mostrando. Ali, ah, nem eu tenho isso aí. Nossa, foi. Troço, é só a caixa, né, Jorge? Essa daqui é Slim MacGyver. Não é só a caixa, tá doido? Com certeza. Vem cá, deixa eu tirar. Oh, tira daí. Deixa eu tirar. Se é aquelas Slim ou é aquelas quadradonas? Isso aí. Pô, mas isso aí vai dar boa pra ele, Jorge? É possível dar um bagulho desse tão caro? Quanto que vale um trem desse? Vamos ver. Peraí, fica aí. Ah, já viu, animalzinho. Vai lá, quero mostrar a reação dele. Ah, mentira! Nossa, que reação bosta! É só uma caixa, cara, pra tu fazer. Zoar. Tipo, pra tu fazer uma casinha lá na van, entendeu? Ah, só uma caixa porque tá pesada, tem pedra que grande. É, abre, deixa ele abrir. Deixa eu ver. Olha aí, animalzão. Eu não tô botando fé que tem uma TV aí. O controle já tem. Pô, o controle tem mesmo. Netflix. Ah, tem o Netflix já. Ah, não tô botando fé. É verdade, mano? Nossa. Caramba, mano, é Slim, velho. É outro Slim. Tá quebrado? Só pode? Claro que não, mano. Aqui, ó. Pô, tu vai dar um bagulho desse. Ui, ela tá zero bala, velho. Não, é nova. Ô, louco, velho. Mas tava parado ou você tava usando? Não, eu comprei, você quer ser Jorge? Comprou pra ele? Claro. Caramba. Pode entrar, bota um desenho ali. Ah, mas daí tu quer foder com a vida dele, né? Vai lá, editor. Liga a televisão, editor. Ô, coloca o Jorge. Ei, bota o Jorge fazendo drift ali, ó. Bota lá. Olha aí, ó. Nossa senhora! Editor! Nossa, o editor é bom, hein? Tá doido. Editor é bom. O editor é bom, isso, cara. Tá fudido. Ele salva a pátria de sempre. Olha, ele vai botar um cabelo aqui. Tá, agora pode falar, né, que é trollagem, não vai dar porra nenhuma. Não é trollagem, não vai dar. Não, é sério mesmo? Eu vou contar pra ele, sério. Só que é o seguinte, vai ter que levar na mão.
Tá, ô Jorge, mas e já se sabe que eu dei uma TV pra ele recém, né? Mas é que essa daqui é o seguinte, até a televisão ele lá... Ele tava reclamando pra ti? Não, não é que ele reclamou, é que no quarto dele não tem televisão, entendeu? Ah, pô, mas meu Deus, não, desumilde. Eu já tenho videogame, uma TV... É que ele falou pra mim, ah, eu fico lá no meu quarto e tá, tal, não tem televisão, tem que ficar, ele tem que montar o videogame dele lá na sala. E aí assim não, assim ele já monta no quarto dele. Caralho, o cara tá, tipo, né? Entendeu? Parabéns, mano. Okay. Parabéns, não deixa que eu, aquela que eu te dei, não vai deixar de lado, né? Não, tá doido aquela. Só porque é pequenininha, né, cara? Não vai deixar de lado, né? Então fechou, né, Jorge? Olha que tá escrito aqui, ó. Caralho, que presentão, hein? Quanto que vale uma dessas? Não faço ideia, mano. Ah, mas é caro, né? 50 polegadas? Deve ser uns 4 mil. Nossa, tô pagando em 20. Ó, você não vai vender também, né, animalzinho? Não. Vai vender por 50, né, doido? É. 50 polegadas, então vou vender por 50. Ele não vai conseguir nem carregar a TV, cara. Pô, como é que é o nome desse aí? Slim? Fala. Deixa eu ver se eu olha na outra aí. Não, vou botar na caixa, senão tu vai quebrar. Tá doido, né, mano? É, mano, é só cuidar, né, velho? Cuida do bagulho, né? Mano, parabéns. Eu cuido aqui. Cadê aqui, ó? Tem esse pedaço aqui, ó. Ó, cuidado desse jeito, dando soco já no negócio. É, isso aqui trava, não faz animal com não. Ai, que barulho chato. Às vezes eu acho que ele não merece nada disso ainda, cara. Será que eu tô começando a achar que não também? Eu acho que ele não merece nada disso. Olha, nem. Cara, olha a reação dele, cara. Ganhou uma TV aí de 3, 4 mil reais e tá aí, ó. Gostou? Ah, para. Acho que eu não vou dar pra ele, não. É, mano. Deus o livre, cara. Desumilde. Vai, tenta levar a TV agora. Deixa ele levar, Jorge. Tem que levar a televisão. Eu acho que ele vai ver se ele levar. Se você não levar, não vai ser. Mano, ele não consegue nem levar a TV. Tem que levar a televisão sozinho. Não consegue. É, Jorge, vamos ter que ir lá instalar. O problema é o cabeludo. Ai, caralho, fudeu. Ele vai conseguir mesmo. Não consegue, cara? Ô, Jack, o problema é que nós vamos ter que levar essa TV, cara. Daí fudeu, né? É, não, aí eu não. Aí fudeu. Aí nós vamos ter que levar um lutador junto. Aí o cabelo vai, meu Deus. Bom. Eu tenho que instalar na parede, né, mano? Pô, mini hater, agradece o cara ali, né, mano? Para de fazer cagada e vai quebrar essa TV. Deixa aí a TV. É uma criança, deixa, né? Deixa encostadinha aqui, depois eu te ajudo a levar. Olha aqui. Agradece, cara, mano. Meu, se eu tivesse ganhado um presidente desse aqui, Jorge, mano, tá meu Deus, estaria chorando. Então, vamos ver se ele consegue chorar, vai. Dá um abraço, então. Dá um abraço. Ei, vamos ver se ele sabe chorar, ó. Chore. Vai, chora. Ele não sabe chorar. Só, ele é mano, não, sério. Se você jogar videogame nessa TV aqui, vai ser irado. Irado. Nossa, o negócio ali vai ficar parecendo que o cara tá num... Mano, se quiser, eu tenho uma lá grandona também, troco de mano. E nossa, te volto um pouquinho ainda. Pô, te volto em uns 100 pila. Não, né? Ô, volta, cara. Por quê? Mostra, agora mostra. Mostra. Deixa eu ver aqui. Cadê? Mostra, cadê agora, dinheiro? Agora tem mostra. Dinheiro aí? Mostra. Então mostra. Ver, mostra. Aí, ó. Ei. Só fala, mostra. Só fala, ele não tem dinheiro. Não tem, não tem dinheiro. Ah, para. Não tem dinheiro. Só fala, ele não tem. Vamos ver se tem dinheiro. Não tem nada. Rapaz. É, claro que tem. Ei, bonado. AdSense. Agora ele é youtuber? Perdeu. Putz. Olá! Tem dinheiro mesmo, cara. Tá representando ali. Deixa eu ver quanto tem. Pô, faz um tempo que eu não vejo. Meu, ele tem até 100 reais ali. Caraca. Pô, me dá essa TV agora. Ele não precisa, tá doido? Meu Deus do céu. Precisa. Pô, me dá um 100 conto aí. Caralho, tem até 70. Ei, metade do teu AdSense é meu. Né? Tô brincando, né? Toca aí, cara. É nóis. Próximo presente que nós vai te dar é um iPhone 11. Nossa. E Pro ainda. Porque você merece, cara. É isso aí, Jonathan. Foi falar em... É um iPhone 11 pra ele. É, isso aí. É isso louco, aí. Jonathan. Eu acho, cara. Fechou, tá galera. Assim também, cara. Pra nós nada. Pra nós nada. É, mas é isso aí. É. E aí, gostou ou não? Nossa. Obrigada mesmo, hein, Jonathan. Você é louco. Não, o moleque merece. Ô, oh, merece, mano. E aí, gostou mesmo ou não gostou? Gostei, só na parte que eu... Como é que eu vou levar isso daqui? Não, mas te ajuda, né? Tá aqui pra te ajudar. É, cara, deixa fica aí. Tranquilo, gente. Só que assim, ó, você vai ter que fazer um favor pra nós. Ah. Vai ter que ser o olheiro. Vai poder entrar na tua rua sem ninguém perceber. Sem ter problemas, porque tá louco, né? Estamos chegando lá com problemas agora. É muitas treinas. Né? Só isso. Tá, mas gostou mesmo então? Gostei. Caralho, 10 perguntas, o cara gostou. Ele não, é porque ele não fala. Ele não fala que gostou. Eu já disse 1.500 vezes. Eu vergonha. Se fosse eu, mano, na tua época eu tava chorando. É verdade. Chore. Se fosse o outro, chave. Né, mano? Estaria chorando. Nossa, também. Mas o outro, galera, a gente vai trazer ele de novo pro canal. Pode ter certeza disso. Nós só estamos dando um castigo pra ele porque ele fez coisas erradas e ele vai voltar. Ele vai voltar. A gente vai conseguir voltar. Arrumar. A gente arrumou isso aqui também? Isso aqui era viradinho, sabe lembra? Sabe o que nós vai dar pra ele? Um iPhone 11. E pra mim também? Não, você fica de lado. Daqui, é, vai ficar de lado. Olha, já começou. Ah, a televisão, tá doido, cara?
Então tá, vou terminar esse vídeo aqui então. Fechou então, rapaziada? Vou deixar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito, se inscreva no canal aí. Tá levando? Bora, né? Se inscreva no canal de todo mundo aqui. Jonathan Santos, do Eduardo, do Jack, do Fábio, de todo mundo. Fechou? É, valeu, fui!